Voltamos aqui para o nosso segundo tempo, live com meu amigo Augusto Silva, parte 2, falando aí de frevo, batera, música brasileira e muitas coisas bacanas aí. Muito obrigado a quem participou da primeira parte, voltem aqui para a gente continuar o nosso papo. É isso aí. Como todas as sextas-feiras aqui, o Baqueta na Fogueira, sempre trazendo um convidado aí para a gente falar de bateria e sempre temas relacionados à bateria. Maravilha. Vamos lá. Deixa eu mandar pro Augusto aqui. Estamos ao vivo. Bora pro segundo tempo. Opa, Augusto já voltou aqui. Vou colocar ele com a gente aqui. Esperar o Augusto entrar. Opa, voltamos. Vamos que vamos. Segundo tempo aqui. E bom, você estava falando aí, então, do Tocando Frevo com Augusto Silva. Eu queria que Exatamente. tivesse uma unidade dessa aqui em São Paulo. Ou quando você vier a São Paulo, fazer um Tocando Frevo com Augusto Silva versão VIP, cara. Pô, Um vamos sim. intensivão aí. Pô, vou ficar muito feliz, cara. Eu gosto Ah, de aprender coisas novas, né? a ideia é boa. Veja, o projeto Tocando Frevo com Augusto Silva, ele está na terceira edição. Nós fizemos a primeira no colégio chamado aqui, numa escola de música chamada Minami, né? A segunda edição foi no Certo. Minami também. E a terceira edição já foi no Museu do Frevo aqui no Recife, que é um lugar chamado Nossa, que legal, cara. Passo do Frevo, que é uma das ferramentas que a gente tem hoje maravilhosas assim para divulgação do frevo, né? É um espaço onde dá voz aos novos artistas, né? E a terceira edição do Tocando Frevo com Augusto Silva foi lá. Qual que é a intenção do Tocando Frevo com Augusto Silva? É incentivar os garotos a tocar frevo. E uma das coisas que me incomodava muito era não ter gente tocando frevo no YouTube, bateristas tocando frevo no YouTube, porque Você você falou. abre, bota tocando jazz, tem uma porrada, funk tem uma porrada, metal tem uma porrada, frevo não tinha. Então eu comecei ali a povoar devagarzinho, então eu tive essa ideia de pegar e inventar esse concurso com o intuito de incentivar os meninos a tocar frevo. O que é que eu fiz? Eu digo, ó, vou disponibilizar um play-along de frevo e você grava esse play-along de frevo, vídeo e áudio, coloca no YouTube e manda o link para mim. Então, com isso, já foi povoando o YouTube de frevo. Nessa você já criou vários vídeos Tá entendendo? de frevo, cara. Que louco Então, isso. hoje, se você botar a palavra frevo, tocando frevo, levada de frevo, tem uma porrada de gente tocando, sabe? Nossa, que legal, cara. Eu tenho o maior orgulho de dizer que isso foi por conta do Tocando Frevo com Augusto Silva, né? E aí entra as marcas que me patrocinam, que me ajudam, que acreditam no meu trabalho. Por exemplo, o primeiro lugar ganhou uma bateria Pro. Puta, eu vou participar desse concurso aí. Né? O segundo lugar Que ganhou, legal. o segundo lugar ganhou uma caixa Pro. Nossa, Né? O terceiro lugar ganhou apenas. um jogo de Pele Evans. E na época eu Nossa, era das baquetas Alba. Eu tinha uma assinatura das baquetas Alba. sim, Então, eu vi isso. Que isso legal. tanto incentiva
isso tanto fomenta o frevo no YouTube, com vários meninos tocando, várias pessoas tocando, quanto faz com que as marcas apareçam, faz com que eu apareça com o meu trabalho e faz com que o frevo seja a vedete da história. Tu tá entendendo? E Então, você une o útil ao agradável, né? Você traz o lance da bateria, incentivando o aprendizado, o desenvolvimento musical e desenvolvimento cultural, né? Tem a questão das marcas, do marketing, do teu próprio marketing. Você tem exatamente. várias frentes aí. Puta, é Uhum. incrível isso. E aí você falou que esse ano seria a quarta edição Seria a do quarta edição. concurso. Fudeu a pandemia, fudeu nossas vidas, nós paramos, a arte parou primeiro e a gente não sabe quando vai voltar, tá essa incerteza aí, né? E não sei como é que vai ficar até agora, mas vamos para frente, vamos embora. Não pode parar não, parar é pior. E você tem. Como é que você tem usado esse período da quarentena aí? Você planejou coisas novas? Você usou para fazer uma coisa de introspecção? Falou, poxa, o que eu vou fazer para o pós-pandemia? Para o futuro? Como é que vão ser os meus projetos futuros? Eu te perguntei, por exemplo, do método, de outros concursos, enfim, o futuro Aham, do próprio quinteto, as apresentações que estão por vir aí. aham. Veja, com relação ao quinteto, ao frevo novo, assim que parar essa pandemia, assim que a gente puder sair de casa normalmente, a gente vai para estúdio terminar de gravar as 6 músicas que a gente já tem pronta, praticamente prontas, 60% prontas, para lançar nas plataformas digitais. Pô, que legal, cara. Né? Então a gente precisa fazer isso urgente. Fora isso, eu tenho um projeto junto com um grande estúdio aqui do Recife, que eu vou gravar o meu produto digital, ensinando frevo, maracatu, ciranda, caboclinho, cavalo marinho, shot, chachado, baião. Então, vai ter o projeto, vai ter o produto digital Augusto Silva ensinando as coisas daqui, né? Que já era para ter sido gravado. Mais uma vez, a pandemia fudeu tudo, que eu estava programado para depois do carnaval, Puta, que pena. né? Então, fora isso, eu tenho um projeto de aprender um pouco mais sobre como gravar a minha bateria. Aprender um pouco mais sobre microfonação da batera, sabe? Sobre áudio mesmo, de maneira geral, né? Mesmo. Captação, Exatamente. edição, mixagem, master. Isso é Exatamente. uma coisa que todo baterista devia aprender. Eu falo isso porque eu tenho um momento pré-manhas e pós-manhas. Até eu começar a fazer aula com ele, ele é um cara que está muito dentro do áudio também, desse mundo, né, do Ah, áudio, da gravação e tal. E pra mim, cara, tocar bateria era tocar bateria, acabou. Não tinha essa preocupação, né? Onde vai o microfone, que posição, a questão do seu play, ele falava, pô, eu lembro do teste que eu fiz com ele, ele falou, cara, em 1 minuto, eu vi você fazer umas 200 notas diferentes de caixa aí, né? Você vai matar o seu play, você vai matar o engenheiro de áudio de raiva, o cara vai, meu, acabar com você. Eu falei, então você tem que se preocupar com isso. Eu falei, puxa, é verdade, eu comecei a ver algo além do instrumento, entendeu? caralho. Entrou uma pessoa aqui, ó, que ela é uma das responsáveis, ela é empresária da Spock Frevo Orquestra, Olha, Laura Couto, né? Ela é uma das maiores, ela quem fomenta a cultura aqui em Recife, faz um trabalho maravilhoso com La Essência, que é a produtora dela, né? E, pô, obrigado, Laurinha, tu és uma linda. Obrigado por tudo. parabéns pelo trabalho de vocês e, de novo, eu acho que eu inventei uma palavra nova aqui, pela desregionalização, né, por ampliar ou por transpor as barreiras, chamem como quiserem, mas por levar isso para fora, que é o mais Exatamente. legal, cara. E a Isso, cena aqui, é, a cena aqui com relação ao frevo, com relação à cultura pernambucana, aos artistas, tá muito legal, bicho. Assim, a gente tem
um cara chamado Henrique Albino, que é genial esse cara. É um maestro da nova geração que está compondo absurdamente, fodamente, sabe? Tem um trabalho chamado aqui Transversal Frevo Orquestra, onde as flautas fazem, às vezes, do saxofone, né? Do Nossa, meu legal. amigo César Miquiles, né? E tem vários compositores da nova geração, Renato Bandeira, Braulio Araújo, sabe? Tem um cara chamado Copinha que está compondo como ninguém, sabe? Então, essa coisa do frevo, ele está andando de uma forma, de uma marcha muito rápida, e a gente fica feliz com isso. Os tradicionalistas, eles às vezes, eles pensam que o frevo tem que ficar estagnado ali naquele cantinho, né? Mas Henrique Albino, por exemplo, ele falou uma coisa linda, se referindo a um pássaro. Ele diz que o frevo ele é como um ser vivo, que ele não pode estar preso numa gaiola feito um passarinho. Ele precisa criar asas e voar e ir embora, fazer coisas boas, sabe? Ó, a Ele Laurinha precisa falou aqui, ó. fervescer, né? A Henrique Albino, Exatamente, Amaro Freitas, César, aqueles Dom exatamente. Ângelo, Laís Assis, Hugo Lins. Inclusive, Amaro Freitas, ele já ganhou o mundo. É um cara daqui, pianista, um negro lindo, maravilhoso, que tem uma aura maravilhosa, que faz uma música excepcional, toda fincada no coco raiz de Arco Verde. Só Pô, que é que legal. jazz. Ele mistura o jazz com as raízes daqui de Pernambuco. E ele ganhou o mundo. Nossa, Vive tocando pela Europa, Estados Unidos. Acabou de tocar no Lincoln Center, né? Gravou puta, agora com que Milton Nascimento, animal, cara. solo, sabe? Nossa, que Já incrível. ganhou Pô, o mundo, eu velho. tenho o Lincoln Center como um dos principais, lógico. Não tô falando amém para a pátria americana nem nada, mas todo mundo sabe, né, principalmente para o jazz e para a música mundial, que o Lincoln Center é um grande lugar, cara. Né? Esse Exatamente. é um local de referência. Pô, você tocar lá, meu, você conseguir levar a música brasileira para fora e tocar em locais de referência é um negócio incrível, cara. Eu Exatamente. tenho vontade de ousar nesse nível assim. Eu Tá. toco rock, toco new metal e tal, mas eu tenho vontade de um dia, né? Você olha que ousadia da minha parte, mas fazer uma coisa meio sei lá, que o Sepultura fez. Colocar samba, estilos brasileiros, enfim, junto com metal. Porque foi isso que. É isso que choca. É sair do tradicionalismo, do regional, fazer essa mistura, sei lá, criar um frevo fusion, como você fez aí, que o New York Times fez, mas criar uma coisa nova que brilhe os olhos do mundo, mas sem perder a essência, cara. Entendeu? Isso que eu Exatamente. acho. Eu tenho vontade de fazer isso um dia, cara. Acho muito louco isso. Essa Faça, mistura, assim. faça. Não deixe para amanhã. Comece hoje. Eu só Comece hoje. preciso. Eu comecei, mas tô apanhando do baião lá, cara. Vou começar a apanhar do frevo, quem sabe um dia. Mas quero sim, cara. Veja, você falou aí em ousar e tentar ir para fora do país e tal. Bicho, aí vem o cara de sorte de novo, né? Augusto Silva, o sortudo, né? Deus tem o lance de colocar pessoas na minha vida que me ajuda muito, as pessoas que entram na minha vida, que foi o caso de Spock, né? A Como é que Spock foi o teu contato com o Spock, cara? Ele te viu, ele conheceu você nos teus projetos, tal, que você estava tocando, já conheceu na noite, enfim. Como que foi esse encontro de vocês aí? Veja, eu conheci Spock há uns 30 anos atrás. A gente tem Eita, uma amizade de 30 anos. Então, eu nossa. conheci Spock quando eu era menino, lá na banda do Jonas. A gente viajou para São Luís do Maranhão, aquela coisa, aquela batalha, viajando de ônibus, 3 dias de ônibus e tal. Nossa, Tudo que era festa, maravilha. vamos vinho e vamos curtir, que é do caralho, vamos embora. Né? Eu conheci Spock eu conheci Spock há 30 anos atrás. Né? Caraca, bicho. E aí, depois Spock surge na minha vida de novo, através de Gilberto Pontes, que é um grande amigo que eu tenho, que eu tocava com ele numa orquestra de baile chamada Orquestra Veneza. E quando surgiu a Spock Frevo,
ele sempre dizia, quando tiver oportunidade, eu vou lhe levar para Spock Frevo, né? Então, assim que ele teve a oportunidade e me levou para Spock Frevo, eu digo, puta que pariu, eu entrei na banda dos meus sonhos, né? Nesse momento, a Delson não era da banda ainda. Eu entrei primeiro que a Delson, né? Ó, que doido, cara. Esse projeto que você viu, Spock e a Delson com a Jazz Sinfônica, é um projeto de Spock, que só viaja ele e a Delson, tocando frevo com as sinfônicas dos lugares. Ah, então eles vão meio que com uma coisa... Ele não é fixo da orquestra, mas ele se encaixa em todas as orquestras onde ele quiser. Assim. Puta, Exatamente. que legal, cara. Entendeu? Então, eu entrei na orquestra de Spock, na Spock Frevo Orquestra, primeiro que a Delson, e lá vem a sorte de novo. Eu tive a sorte, né? Tive a sorte de a Delson entrar na banda para que eu aprendesse com ele o Papa do Frevo tocando junto de mim o tempo todo, né? Então, a partir do momento que a gente começou a tocar com a Delson, teve um festival que a gente fez chamado Team Jazz, que acontecia em São Paulo, no Rio de Janeiro, Sim. e Belo Horizonte. Puta, né? festival enorme, o Team Jazz Festival, né, cara? Exatamente, a gente fez São Paulo e fez Rio. À noite era John McLaughlin com Chuck T, Spock Frevo, Nossa. o Wayne Shorter. Então, nessa noite aí, existia um lance de uma nota, uma graduação e tal. Como o Wayne Shorter era uma coisa que todo mundo já tinha visto, né? E Chuck T e John McLaughlin, todo mundo já tinha visto. A orquestra de Spock, ela teve a maior nota. Então ficou na frente de Chuck T e John McLaughlin e o saxofonista lá, o Wayne Shorter. E a banda, o engraçado é que a banda de Wayne Shorter era muito fraca. Era simplesmente Brian Blake na bateria. Né? Só cara pequeno que toca nesses festival, né? Era uma bandinha. Era bandinha. Joe Pattucci de baixo acústico, né? E era Danilo Pérez de piano. E o Wayne Shorter, saxofone. Então, a partir desse momento, começou a trajetória da Spock Frevo, né? Então, a gente tocou, assim, em vários festivais gigantescos, em Montreux, tocou em Massiac, tocou em Jazavien. E a gente se cruzava, era corriqueiro se cruzar com, tipo, eu e a Delson na bateria, a gente se cruzava o tempo todo com o Dennis Chambers, com Dave Weckl, com Steve Gadd, com Ronald Brunner, com Chris Coleman, sabe? Sem falar Chris Coleman, que é um monstrão um dos caras mais fora do Gospel Chops também e tal. Puta, exatamente. Meu. Sem falar de artistas. Tinha dia da gente dividir palco com Esperança Spalding e Chick Corea. Né? Que isso, bicho. Teve dia... Dividir o palco com os caras? Como? Você dividia palco com o Chick Corea e o Esperança Spalding? Meu Deus do céu, cara. Pô, vocês tocaram no Montreux também e tal? Montreux, tocamos em Montreux. Puta, meu. Que coisa louca, velho. Que animal, cara. Pra você ter ideia, na Holanda, a gente tocou nesse festival na Holanda 2 vezes. O North Sea Jazz. A gente tocou no North Sea Jazz 2 vezes. A primeira vez, a gente abriu o show de Steve Wonder, velho. Puta merda. Com frevo. Poucas pessoas sabem disso. Com frevo, né? Então, eu chegava para Spock e dizia assim, ó, ô maestro, nem o maestro mais otimista imaginou que o frevo chegaria por aqui. Imaginou? É mesmo, viu, bicho? É mesmo. O que os caras vão falar lá, meu? Pô, fomos tocar no Montreux no North Sea Festival lá na Holanda. Porra, que animal, cara. A gente foi para
Dinamarca, Finlândia, esses países frios, tudo tocar em festivais de jazz, tocando frevo, tocando a nossa música, a nossa verdade, a nossa alma, sabe? Puta que E, porra, foda isso, cara. Coisa isso, linda, meu. isso, isso foi nos dando, né? Não só a mim, mas a todos, uma cancha muito grande, é, é, uma experiência maravilhosa com coisa de você dividir palco com esses monstros dos jazz. Pessoas que a gente só via em revista, em DVD e no YouTube, né? Só Então, nas fitas VHS do Modern Drummer Festival, Buddy exatamente. Rich Memorial Festival, só, pô, você vê o cara, divide palco com o cara, meu. Porra, que coisa incrível, velho. Que coisa maravilhosa, velho. Ó, acaba de entrar aqui um dos maiores trompetistas do mundo, Opa. trompetista da Spock Frevo Orquestra, primeiro trompetista da Orquestra Sinfônica do Recife, professor do Conservatório Pernambucano de Música. Esse cara aqui é um dos maiores trompetistas do mundo. Ele mata a cobra e mostra o pau, literalmente. Esse é o cara. E ele, Toque. pô, Gratidão que mesmo. bacana, meu. Obrigado por ter você aqui com a gente na live, cara. Ele tava junto em todos esses rolês aí que você fazia, que são esses rolês que eu vejo teus TBTs aí de quinta-feira e tal. Cada semana você posta uns lugares assim incríveis, cara. Porra, que massa, meu. Até ia te Exatamente. perguntar se. Eu vejo que tem muito baterista lá que toca em cruzeiro, toca, os caras rodam o mundo. Eu falo, pô, eu ia te perguntar se você foi rolê de cruzeiro e tal. Foi isso que você falou, não, você foi tocando nos festivais mesmo, né? Foi Cortou um pouco, eu não entendi. Cortou um pouco. o. É que eu sempre vi esses teus TBTs e tal. Eu falei, pô, eu vou perguntar pro Augusto como que foi essa experiência pelo mundo. Se foi cruzeiro, tem essa coisa assim, o cara que vai, o músico que vai fazer cruzeiro, que vai rodar por vários países e tal, ele conhece vários lugares e tudo mais, assim. Não, e foi na verdade, as participações, foram as participações que eles fizeram com a Spock Frevo Orquestra, né? Que vocês foram para todos Exatamente. esses países aí. Exatamente. Que louco, meu. A gente viveu assim, tocando em lugares que, na verdade, a gente sonhava em tocar, mas que a gente via tão longe que era meio que utopia, né? Era utopia. A gente alcançou coisas com a Spock Frevo que poucos alcançaram. E quando eu conversava com o Adelson, ele dizia assim, velho, a gente só tá aqui porque a gente toca essa música, que é de um lugar que em lugar nenhum do mundo se toca. Então a gente só tá aqui por isso, sabe? E, pô, eu sou grato pra cacete, né? Doido. E como é que é? Eu fico pensando assim, sei lá, a pessoa que vem, sei lá, o estrangeiro que vem de fora, ele vai, sei lá, passar o carnaval em Pernambuco. Ele já espera aquilo do contexto do carnaval, de ver o frevo de rua, né, as bandas, os grupos, né, os blocos, etc e tal. Então já é uma coisa esperada daquele contexto. Já está dentro de uma normalidade. Agora, como que é, por exemplo, você falou do feedback que o New York Times deu. Como que é essa resposta do público de ver algo que está completamente, não diria que está fora do contexto, nada, mas que é diferente. Não sei se as pessoas esperam ver isso. Você vai num jazz fest e fala, vou ver jazz. E aí chega uma orquestra misturando jazz com frevo, com música brasileira e tal. Como que é essa resposta do público, assim, cara? Veja, você falou um negócio bem interessante, bem Uhum. peculiar. Lá, a gente é tratado como jazz. Ô, louco. Tanto é, tanto é que tem um episódio muito engraçado. A gente estava na FINAC de Paris, ali na Champs-Élysées, tinha uma Ó, FINAC, e a gente foi fazer um festival lá e tal. E aí, a gente estava na FINAC de Paris e ó, vão lá nos discos e tal. Aí, ó, ali a área do jazz e tal. E aí a gente entrou. Quando a gente entrou na área do jazz, aí a gente olhou e tinha Chick Corea, Bob McFerrin, tinha Richard Bonar,
tinha todas as orquestras de jazz, e lá no meio, tinha o DVD da Spock Frevo. Nossa, Vendendo cara. para Paris. Então, Que isso, que doido, mano. eu acho que isso responde a sua pergunta da reação do público, né? A Da, reação do público. repercu... da repercussão até. Quando a gente chega... Agora eu vou contar uma que você vai rir. Outra situação que a gente tocou com o Frevo. Tem uma banda chamada Judas Priest, ou Judas Priest. Eles já abriram um show pra gente. Nossa, como é que foi isso aí, cara? Que doido. Exatamente. Como é que foi essa história, bicho? Foi num festival chamado Roskilde, Sim. né? E aí, quando eu vi os camisa preta, porra, eu digo, Spock, o que é que a gente vai fazer aqui agora, porra? Aí ele disse, cara, Cara, eu confesso que eu tô com medo. Eu digo, bicho, eu também tô com medo. Agora, se a gente passar nossa. essa, eu não tenho medo mais de nada. A maior prova de fogo que vocês tiveram, cara. Tocando no meio dos metaleiros lá, cara. Meu irmão, e os metaleiros estavam dando moche, pulando do palco com frevo, meu irmão. Nossa, que doido, cara. Negócio da porra. É o lance do frevo, né? A efervescência, né, cara? Aquela coisa que vem aquele calor que vem de dentro pra fora, cara. Acho que não tem como. Toca um frevo, não dá pra ficar parado, cara. Agora, pensando nos metaleiros fazendo moche, tocando frevo, cara. Essa, tem isso, tem gravado, tal, tem registro disso, cara. E tem um detalhe também. Tem um detalhe também que é o seguinte. É. As pessoas acham que a gente vai lá para fora tocar frevo, tocar vassourinha, tocar bela, tocar Botei Recife, que são músicas maravilhosas que a gente toca aqui durante o carnaval. São bem Né? tradicionais mesmo. São do frevo, sei lá, o frevo raizão tradicional, né? A folia, né? A folia. Não, não é nada disso. A gente vai lá para fora tocar um show instrumental voltado para uma big band de frevo. Então, quando chega brasileiros saudosos, muito, né, com saudade e tal, então o Spock ele toca algumas músicas desse universo carnavalesco que é Vassourinha, né, Voltei Recife e tal. Beleza. Mas o show propriamente dito lá fora é um show de música instrumental, de frevo instrumental, com a big band tocando frevo, se comportando totalmente como uma big band de jazz, só que tocando frevo sem perder a raiz. Aí isso cativa a galera, sabe? Que legal, cara. Tá entendendo? É isso. E é Que faz que une o. É disso. Você traz a linguagem do frevo tradicional e coloca numa, vamos dizer, numa coisa de big band mesmo. exatamente. Mandar um beijo aí. Mandar um beijo aqui para Amaro. Amaro Freitas acabou de entrar aqui, ó. Amaro, que eu falei nesse instante aqui agora. Pianista, É verdade. ganhou o Foi. mundo, tá tocando aí com todo mundo. Acabou de gravar com Milton Nascimento e Criolo. Tá fazendo um trabalho maravilhoso. Amaro, beijo para tu, negão. Tamo junto, vice. Pô, valeu pela. Só cara de peso aqui, meu. Que maravilha, cara. Obrigado por estarem aqui prestigiando a nossa conversa aqui, meu. Que bacana mesmo. Robson Café tá aí também. Beijo para tu, meu irmão. Valeu, gente. Obrigado. Quem tiver alguma pergunta aí e tal. E acho que cara, acho que era isso, assim, que a gente queria cobrir com a nossa conversa, né? Passar por esses pontos aí, descobrir um pouco mais do teu projeto, né? De Uhum. como que você chegou nessas coisas maravilhosas que você faz com as tuas raízes, cara, com a tua essência, que eu acho isso muito foda, é um lance de respeito mesmo, de manutenção, que é muito bacana. Que é como eu te falei no início, assim, serve muito de inspiração. Que A massa. gente acaba absorvendo um lance assim de pegar muita coisa de fora, ou até assim, ouvir muita música brasileira, mas com a base no rock, que
não é uma coisa nossa, mas enfim, mas não é uma coisa nascida aqui. E a gente Ah, deixa de olhar para dentro de casa mesmo, entendeu? aham. Que massa. Então, pô, é por isso que eu admiro o teu trabalho, cara. E a tua coragem até de falar, eu vou levar isso pra fora e ponto, cara. Que massa. Entendeu? Porque é o que você tava falando, assim, tem muita gente que deixa o negócio, entre aspas, morrer. Cria um projeto e aí mantém ele numa determinada região durante um tempo tal e fica por isso mesmo. Você teve essa coisa do ousar. Falou, não, eu vou levar isso pra fora. Eu Aham. vou com o Mestre Spock, eu vou com o meu projeto, enfim. Então, puta, continue isso, cara, por favor, que é isso que os bateristas precisam, que a música brasileira precisa, que tem um valor enorme. Eu, essas suas palavras me deixam mais fortes. Me deixam mais forte. Porque a gente sabe que fazer arte é muito difícil. Eu costumo dividir, né? Entretenimento e arte. Entretenimento é a música que dura, sei lá, 2, 3 meses. E arte é o que nós fazemos, que demora a acontecer, mas que fica para a eternidade. Fica para as Sim. próximas gerações, sabe? É isso. Fica pra O maior... posteridade, é o registro do teu trabalho, da tua verdade, né, cara? Eu gosto de usar esse termo, assim. A tua verdade é o que você colocou. É o jeito que você toca, é como você construiu o seu play, sei lá, meu, desde a da tua técnica de manulação, da tua linguagem de frevo ali, enfim. É o que Robson Café está escrevendo aí. O que conta na carreira de um artista do calibre do Augusto Silva é a A constância constância, e a fidelidade ao que ele faz. Isso o torna único. Beijo, meu querido. com Assim não certeza. vai chorar, negão. Mas é Beijo pra ti, bem, velho. Sou teu é fã. bem essa verdade, cara. É você, uma coisa que eu ouço muito até do próprio Fabiano Manhas, cara, é assim, é se manter constante, que é bem isso que o Robson falou aí, e viver o processo, cara. Você falou muito da questão da sorte, você é um cara de sorte. Então. As coisas não acontecem da noite pro dia, né, bicho? Acho que você não acordou um dia, levantou da cama, opa, tropeçou no Mestre Spock, falou, tudo bem, tudo bem. Falou, quer vir tocar comigo? Acho que não é assim, né, cara? Você construiu um trabalho muito sério, constante, com a tua verdade, e aí você teve essa sorte de viver todas essas experiências, né, cara? De ter Exatamente, esse retorno todo, né? exatamente. Bala está dizendo aqui, Carlos Bala, o mestre Carlos Bala está dizendo, levar a música brasileira para o mundo é para quem pode, né? E para quem corre atrás também, né, bicho? É foda. A gente sabe que é difícil pra cacete. E juntando o que Bala tá falando e o que Robson Café falou, eu tenho uma sigla CC, C.C. Capricho e comprometimento. Boa. Se você tem capricho e comprometimento, bicho, se você vai varrer o terraço da sua casa, a varanda da sua casa, você vai varrer. Varra como se fosse a última vez que você fosse varrer, sabe? Eu toco bateria como se fosse a última vez que eu fosse tocar bateria. Eu toco bateria como se eu fosse tocar pela última vez e eu ia sair dali e vou morrer, sabe? Eu Caraca. toco, eu toco com a minha alma, que eu só sei fazer isso na minha vida, sabe? Aí a galera faz, porque tu toca frevo muito bem, tu toca maracatu bem, tu toca shot bem, chachado. Eu só sei fazer isso. Eu vivo isso. Isso é a minha alma, a minha verdade, a minha forma de tocar, sabe? Então, eu nunca pensei em impressionar pela técnica, eu nunca pensei em impressionar pelo rudimento, eu nunca pensei em impressionar pelo pedal duplo, eu pensei em impressionar pela minha música. Eu penso em impressionar pela minha música. E é o que eu vivo todos os dias, sabe? Falta muito, eu preciso estudar a bateria da forma correta, sabe? Eu preciso transcender no instrumento, eu preciso transcender em certas coisas, no estúdio,
saber mais sobre microfone. Sempre tenho que aprender, né? Eu fiz uma live com o Bala ontem, acho que foi, sei lá, Quarta-feira, né? um dia desse aí. Uhum, foi essa semana, eu lembro. Deixa o cara doido, não sabe que dia é, né? Verdade. Então eu fiz uma live com o Bala essa semana e eu falando para Bala que a coisa que eu mais admirava nele, uma das coisas que eu mais admirava nele, é essa sede de conhecimento eterna. Ele está com 40, 45 anos de carreira, mas ele quer aprender o tempo todo. Maravilhoso. E isso é o comportamento dos grandes mestres, de Adelson Silva. Eu me lembro que Geraldo Santos, ele queria fazer isso. Carlos Bala, ele vive fazendo isso. Isso é o comportamento dos grandes mestres. Então, eu não quero me contentar. Ah, beleza, meu frevo tá legal, o meu play tá legal, Rafa me elogiou. Porra nenhuma. Eu quero ir além, velho. Eu acordo pensando em música e vou dormir pensando em música. Sabe? Pensando o que eu posso melhorar. Eu confesso que eu sou cabra safado mesmo. Que deveria estudar mais. Eu sou safado com os estudos, né? Eu deveria estudar mais, né? Mas eu estou sempre pesquisando, eu estou sempre vendo gente nova tocando, sabe? Essa sede de bateria que Bala tem, eu quero ter pro resto da minha vida. Eu não posso parar de tocar. Porque no dia que eu achar que eu estou tocando mal, eu quero parar. Eu não quero tocar o que eu acho que não estou tocando legal. Eu quero fazer o melhor possível, sabe? Ter a energia de dizer assim, pô, eu vou acordar, a bateria está montada, eu vou tocar. Independente se eu vou tocar, estudar, ou vou tocar, eu vou fazer solo, testar, ou usar, sabe? Então eu quero estar com a bateria. O meu professor Geraldo Santos, meu grande mestre Geraldo Santos, ele dizia o seguinte: quando você deixa o instrumento, automaticamente o instrumento lhe deixa. Então você tem que estar o tempo todo com o seu instrumento. Estudando, tocando, brincando, sério. Você tem que estar com o seu instrumento. Sabe? Porque automaticamente, o momento que você deixa o instrumento lhe deixa. Então você para. A execução não vai ser a mesma. Sabe? Tem que sempre estar em contato, né, cara? Sempre em contato, velho. Que seja um pé de um parzinho de baqueta, né? Carregar pra cima e pra baixo, mas sempre estar em contato, cara. E eu vou te falar, é um troço... Não sei se eu tô sendo injusto de usar essa palavra, é um troço ingrato, cara. Você passa 2 dias sem estudar, meu, parece que você evoluiu 2 meses. Exatamente. Você fala, meu, o que aconteceu, cara? O que aconteceu que meu lado esquerdo estava tão bom, meu pé estava executando certinho a nota aqui, dentro do grid, no metrônomo, minha mão esquerda estava ótima e tal. E agora eu tô burro, entre aspas, de novo. Falei, meu, que involuir em 2 dias, mas é uma coisa, eu brinco que é uma coisa ingrata, mas é verdade. Porque tem muito uma questão física envolvida, da memória muscular. Isso você vai desenvolvendo com contato constante, cara. Totalmente, totalmente. Não pode parar. Não pode parar. Ó, acaba de entrar aqui, ó, Gilberto Pontes, que é o responsável por ter me colocado na Spock Frevo. É o saxofonista da Spock Frevo. Um cara que tem a maior importância na minha vida, porque sem ele eu não teria entrado na Spock Frevo. Ele não gosta que eu fale isso, não. Mas eu falo. O mérito tem que ser dado, né? E entrou também Dedé Simpatia, que é o coração do Frevo. Né? Então tá aqui, grandes amigos. Pô, que maravilha, cara. É a nossa balada de sexta-feira aqui, né? A gente não pode sair de casa, mas já estamos entre amigos aqui. É verdade. Olha o que é que Bala tá dizendo aqui, ó. Bala retorce aqui, discordo. Você toca tudo além de frevo. Toca mesmo, cara. Isso é verdade. Ah, meu Deus. E é muito legal, eu gosto dessa ideia. Eu acho que até assim, é de uma humildade isso, cara. Porque, pô, você começou com 18.
né? Você tá o quê com... Você tá tocando há praticamente 30 anos hoje, né? Desde que você começou efetivamente na bateria. Eu comecei tarde, né? Eu comecei com 18 anos. E eu devo ter o quê? 30 anos de carreira. E com 30 anos de carreira você ainda tem esse sentimento, que é, que o mesmo sentimento que o Carlos Bala tem, que os Total. grandes mestres têm, né, cara? É você ter esse pensamento, essa humildade. Você fala, cara, eu não atingi o topo, talvez nunca atinja. Acho Esse que a gente topo. tem que ter essa ideia. Esse topo, ele não existe, cara. O Aham. topo da montanha, ele não existe. Acho que Não, para nada, para nenhum processo. É sempre uma exato. questão de... É um espírito de melhoria contínua, cara. Eu sempre vou estudar, sempre vou melhorar, vou aprender coisa nova. Você tem ouvido coisas novas? O que você tem... Onde você tem buscado as suas inspirações aí ultimamente, cara? Veja, como eu falei, eu escuto de tudo, velho. De tudo. Eu vejo de Chris Coleman a Baby Dots. Baby Dots é um cara da década de 20 que tocava caixa e bumbo. Até porque não existia chimbal, né? Então ele é o Nossa. responsável pelo tudo que for caixa e bumbo, ele é responsável, década de 20, né? Eu escuto Papa Joe Jones, o Mr. Hi-Hat, Nossa. né? O cara que inventou o hi-hat, Papa Joe Jones, o hi-hat era lá embaixo no pé, então tudo que a gente escuta de chimbal de é tudo culpa de Papa Joe Jones. Aquela abertura, aquela marcação no jazz é Exatamente. do... Isso é O cara, incrível o demais, cara cara. chegou, foi no torneiro mecânico e disse: Ó, bicho, eu quero uma haste maior que o prato chega aqui para tocar com a baqueta. Né? Então a gente depende, a gente deve muito a esse cara. Né? Eu escuto desde jazz, a música africana ao Alcorão. Né? A minha cabeça é muito louca. Né? Que louco, Eu cara. estou curtindo um artista hoje, por exemplo, você não viu falar ainda. Eu estou curtindo aí uma artista chamada Sona Zubarté, uma africana. Se não conhece, procure. Muito, muito, muito foda, velho. Me É passa esse nome aí espiritual. depois, cara. É Por espiritual. favor. É uma música espiritual. Como o frevo como o samba, né? Tem a sua história, né? Então eu escuto de tudo, velho. Eu escuto Astor Piazzolla, Dominguinhos, né? Então, eu sou aquele cara que gosta de chorar, de me emocionar, sabe? Aquilo que te toca, assim. Você viaja do tango até música africana, jazz e tal, mas acho que esse é o grande lance da música, é a emoção, né? Exatamente. É o que toca a tua alma, né, cara? Exatamente. Tem uma coisa que eu falei até na primeira live, né? Eu não escuto um disco de um baterista pensando na bateria. Eu quero escutar a música por um todo, porque a música é mais importante que qualquer coisa, sabe? Eu não vou escutar uma música escutando só o piano. Não vou. Como eu não vou escutar uma música escutando só a bateria. Eu quero escutar a música por um todo, que é maior, é tudo, é a música. É a senhora de tudo ali, sabe? Faz Então, sentido. as minhas inspirações, o que eu venho escutando hoje, pô, eu escuto Carlos Bala a minha vida inteira. Eu escuto Adelson Silva a minha vida inteira, sabe? Eu estou usando esse chapeuzinho aqui hoje, ele sabe disso. Ele É. sabe disso. Porque eu vi Bala usando esse chapéu num CD de Djavan de milhões de anos atrás, 24 anos atrás. Eu Nossa, cara. uso baqueta 5A porque eu fui presenteado por Carlos Bala por uma baqueta 5A. Então eu me adaptei àquela baqueta e uso até hoje. 5A. Puta, Ele é que culpado, legal. sabe? Então, eu gosto de bateristas que fazem música na bateria, velho. Kiko Freitas, Cuca Teixeira, Márcio Bahia, porra, gente pra cacete que eu tenho até pena de não me lembrar dos caras, sabe? E tem um cara
tem um cara que me influencia muito, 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 muito. E ele nem sabe disso. É o meu filho, Rodrigo Barros. Puta, Ele que tá, legal. tá tocando e eu tô só escutando. Eu digo, ó, que filha da puta, bicho. Né? Eu escuto ele tocando e eu roubo as levadas dele, né? Boto aqui Olha só. e tal. E ele nem sabe. Há Ele quanto pensa tempo que ele toca, cara? é um Desde, respeito e tal. Ô, papai, deixa de onda, não sei o quê. Essa levada que você tá fazendo é foda, velho. Sabe? Então ele me inspira também pra caralho, sabe? Quando eu quero escutar coisas interessantes, foda, eu vou lá atrás. Max Roach, é, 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 Buddy Rich, sabe? Essa coisa do Chico Hamilton. Esses caras que a gente deve tudo para ele. Porque eu acho que tem que ter uma árvore, sabe, velho? Uma árvore genealógica. Existe hoje eu, Augusto Silva, porque existiu Adelson, Geraldo, Bala, Caturité, que foi o cara que inspirou Adelson, né? Então, tem que ter muito respeito com os caras, pô. Tem que ter muito... esse é um exercício que todo mundo deveria fazer, assim, é escutar o que os caras que te influenciam, o que as bandas que você gosta, as big bands, os grandes bateras ouviam, como eles se inspiraram. Porque isso, de uma certa forma, abre a tua cabeça também, né? Giba escreveu aqui um negócio bonito. Eu tô já chorando aqui, viu, bicho? Temos a, so... Eita, Temos a sorte de ter Augusto Silva conosco na Spock Frevo. Assim a levada do frevo vai se perpetuar. Obrigado, Giba. Você é parte disso, velho. Obrigadão. pô, com certeza, cara. Acho que de novo, com certeza, eu te vejo assim, imagino que muita gente veja assim como uma grande referência pelo trabalho que você faz. E deve ser um puta de um privilégio mesmo, cara. Exatamente. Ter um cara assim, além do talento, ter um cara de coragem que faz esse trabalho grande, que tem essa ousadia. Acho que os grandes caras da história ousaram fazer. Todo mundo tem uma ideia. Eu imagino que, como você, eu tenho certeza, todo mundo teve uma ideia. Falou, porra, e se a gente levasse o frevo para fora do Brasil? Né? Exatamente. E você tem feito isso fodasticamente, cara. Exatamente. Eu fiz isso juntamente com o meu mestre Adelson, com a Spock Frevo, né? A partir de uma orquestra. Eu quero fazer isso hoje e estou trabalhando para isso, botando projeto, correndo atrás, tentando furar as barreiras que existem, né? Tentando divulgar, correndo atrás das pessoas que podem ajudar. Eu quero fazer isso a partir da bateria agora. Porque a partir de uma orquestra eu já fiz e vou fazer muito mais pela orquestra Spock Frevo. Mas eu quero fazer a partir de mim, a partir do baterista Augusto Silva. Né? Levar essa levada para o mundo. Ensinar os bateristas do mundo a tocar o frevo do jeito que a gente toca aqui. Do jeito que eu aprendi a tocar com o mestre Adelson. Né? É isso. Levar a tua... Como é que foi o termo que você usou? A tua linguagem. O teu Exatamente. sotaque. Eu gostei disso. O Exatamente. teu sotaque de frevo, né, cara? Exatamente. Exatamente. Tá, É um sotaque que Adelson foi inspirado por Caturité, que era um cara que tocava bateria, tocava frevo aqui, e Adelson foi inspirado por ele, e eu já fui inspirado por Adelson, e eu tenho a honra de ter Rodrigo Barros, aqui dentro da minha casa, que foi inspirado por mim, tocando esse sotaque, e a intenção é levar cada vez mais. A minha intenção é tocar, todo mundo, 1000 bateristas tocando o mesmo sotaque, sabe? fazer isso perpetuar, né? Acho que Exatamente. força tem, cara. Quer dizer, você tem essa intenção, essa garra, você tem grandes marcas do seu lado, Exatamente. né? E você tem uma galera com você levando isso junto, né? Você tem a turma do teu quinteto, você tem as outras pessoas com quem você sempre esteve tocando. Então o negócio é só continuar fazendo acontecer, né? É verdade. É verdade. Correr atrás. Correr Não? atrás sempre. Nunca parar, cara. E acho que, de novo, esse lance de ter a humildade de pensar, vou continuar aprendendo, não é necessariamente dar um passo atrás, mas é
é voltar a ser aluno, assim. Pô, vou me colocar do outro lado, né? Hoje eu inspiro, hoje eu leciono, hoje eu Veja, levo meu trabalho, mas eu quero continuar aprendendo. Isso é uma aham, mensagem de inspiração, meu, muito, muito boa, cara. exatamente. Veja, você falou aí, tipo, voltar a ser aluno. Eu não vou voltar a ser aluno nunca. Eu sou um eterno aluno, cara. Você nunca parou de ser, na verdade, né? Exatamente. É, eu acho que eu não estudo como eu deveria, eu não pratico a bateria como eu deveria. Mas da hora que eu me acordo, a hora que eu vou dormir, eu pesquiso tudo, sabe? E eu vou estudando, praticando a bateria da minha forma, do meu jeito de estudar. Quando a mão endurece, eu passo 8 dias estudando. Então volta, aí eu relaxo. Ah, já foi. A mão tá indo. Vamos embora. Aí eu vou... Já. Por exemplo, eu nunca pratiquei tanto como agora na pandemia. Opa. Eu nunca pratiquei tanto. Pronto, a bateria está montada desde o primeiro do dia que parou até hoje. Então, todo dia eu me acordo, venho falar com ela, aí tomo café, faço almoço por ali, aí venho falar com ela, estou por aqui, à tarde eu toco mais. Quando não quero vir aqui, eu tô estudando pelo menos uma hora de pad, soltando as mãos, sabe? Qualquer coisa eu vou testar solos, eu vou querer errar a tarde todinha. Eu fico errando a tarde todinha, testando possibilidades, sabe? Então, a minha forma de estudar é essa. Eu não tive uma formação acadêmica que dissesse, porra, hoje eu vou estudar 1 hora de polirritmia, 1 hora de leitura, 1 hora de harmonia, 1 hora... Não, eu estudo do meu jeito. Acho que é bom ter esse sentimento de liberdade, né? Porque até eu vi o Carlinhos, ele colocou, não sei se foi nessa parte ou na outra live, que ele falou, pô, às vezes eu fico, não sei se colocou isso e tal, eu li meio correndo o comentário, mas às vezes eu fico meio perdido, assim, pensando o que eu vou fazer, como eu vou estudar, como eu vou organizar, e eu tenho esse sentimento também. Não sei se Aham. eu, Carlinhos, me desculpa se eu estiver falando alguma bobagem aqui, mas eu acho que esse é o sentimento aí de muitos bateras, a gente fica com essa obrigação assim, puta, eu vou sentar no pé, de que eu vou fazer hoje? Eu tenho até uma lousa no meu quarto, eu coloco assim, eu chego a ser meio Caxias, pelo menos na lousa. Não sei se no pé na prática, mas eu coloco lá, single stroke, 3 minutinhos, double stroke, mais 3, mas não sei o que, aí depois eu vou pra batera. Aí no final das contas, cara, eu olho, falo, vai se fuder essa lousa aí, tô cagando pra você, eu vou sentar aqui e vou tocar do jeito que eu quiser, cara. Tem uns dias que eu tô rebelde, é anarquia, cara. Entendeu? E acho que não tem nada mais gostoso que você ter esse sentimento de liberdade, cara. Você senta e fala, Aham. hoje eu vou fazer o que eu quiser, se dane. É É, muito bom. E é daí que saem as inspirações, cara. exatamente. Você deixa a Exatamente. sua cabeça voar e aí que vem as ideias. Você falou dos solos aí, você curte essa ideia do solo? Você falou, pô, eu não gosto de ouvir tanto os bateras, gosto de ouvir a música, né, o conjunto da obra como um todo. Mas você gosta dessa coisa do solo, de ter o teu momento, falar, agora eu vou fritar aqui, vou brilhar, 5 minutinhos. Você gosta dessa... Eu gosto, eu gosto. Porque você tem que estar. Você não pode vacilar, né? Numa conversa com Cuca Teixeira, eu digo, porra, Cuca, É, do dia que eu te conheci, o teu trabalho até hoje, tu toca fodamente. Aí ele olhou para mim e disse, pô, Augusto, não pode vacilar, né? Não pode vacilar. essa é a mensagem, não pode vacilar. Então eu digo a mesma coisa, não pode vacilar, né? Porque o trabalho que eu faço com as Pop Frevo, além de ser extremamente difícil, eu toco do lado do Papa do Frevo. Então, não pode vacilar, né, velho? Não pode. Não pode vacilar. Tá sempre pronto, né, cara? Tem que estar sempre pronto. Tem um lance que, por exemplo, o lance da leitura, né? O lance da leitura. A minha leitura não é afiada. Não é afiada. Eu disse isso pra Bala disse, que conversa mole, pô. Deixa de onda. Pô, A minha, você já... a Peraí, que há 2 horas atrás você falou que você já entrou no colégio e na aula de música você já fez prática de Big Band, já saiu lendo, tocou todos os estilos. Como é que você vem me falar um troço desse agora, bicho? Mas é.
Mas eu sempre confiei muito no talento e na musicalidade que eu tenho. Então, eu tenho uma coisa de entender as coisas muito rápido, sabe? Entender muito rápido. Faz assim, pô, já fiz. Eu tenho essa facilidade de entender. Então, eu me garanti muito nisso a vida toda, né? Hoje, eu tenho uma leitura safada de terceira vista, quarta vista. Então, eu sei. Eu digo que leio. Mas eu não leio como Adelson, como Spock, como Gilberto. Sabe? Como Enoque. Eu tenho que pegar a partitura, olhar, eita porra, aqui, pá, Ritornello voltou, eita, voltou, pulou a primeira casa, a segunda casa, voltou, pulou, repetiu, pá, o S, pulou, opa. Eu tenho que passar pelo menos umas 5 vezes a música. E o lance do convívio com os caras que não precisa passar 5 vezes a música, isso me ajuda muito. Bom. Por quê? Adelson, Dedé, Spock, Gilberto, ou seja, Augusto, França, que é dos metais, Thomas, Adonis, Elinho, que é o baixista. Essa galera é full time, meu amigo. É agora. Eles estão lendo agora. Então eu tenho que me virar para acompanhar os caras. Tu tá entendendo? Sim. Então vai passando aqui. Eita, me fudi aqui, errei aqui, voltou errado. E tal. Na segunda, eu já entendi. Na terceira, melhorou. A quarta, eu entendi. A quinta, eu já toquei a música. Mas Geraldo Santos, mais uma vez na minha vida, ele dizia, não dependa da partitura. Decore. Porque quando você depende da partitura, e aí? Apagou a luz, fudeu. Sacou? Então, eu tenho uma Puta, eu nunca tinha pensado nisso, mas é muito louco, cara. Se apagar a luz do teatro, ninguém toca, velho. Exatamente. Então, eu tenho uma leitura musical que eu me viro. Mas não é afiada, de jeito nenhum. A Bala escreveu alguma coisa, eu não estou vendo nada aqui mais. Opa, ele colocou aqui, ó. Ainda morando no Recife, através do Jailson Simões, conheci o Bituca. Ele me falou, continue com seus livros, mas se tiver 1 hora para praticar, reserve 15 minutos para não pensar em nada. Toque. É isso aí, cara. Perfeito. É o lance prático. Exatamente isso. Eu acho que tudo se complementa, é muito importante, né? Tem bateristas que são, não vou dividir rigorosamente, mas fazendo uma brincadeira. Tem o team partitura, o cara que é pró partitura, o cara fala, eu não preciso disso. Mas assim, você tem um recurso de leitura hoje que te, não te satisfaz, mas que é suficiente. Fala, pô, com isso aqui eu me viro, pronto, acabou. Mas o lance do mapa é muito importante também. Porque é isso, fala, pô, e se bater um vento no teatro, sai voando a partitura, você vai fazer o quê? Você vai sair correndo atrás com a bateria, pô? Então lascou, né? Os maestros antigos, eles diziam decoreba. Decoreba, decore, porque não depende da partitura. A partitura está lá. Deu um branco, que às vezes dá um branco, e aí você sabe onde está exatamente e vê a divisão e toca. E acabou, cara. Mas não depende daquela partitura, sabe? Spock, ele tem uma forma de escrever muito massa. Ele não escreve a levada do frevo. Ele escreve quantos compassos você deve tocar. Ele só escreve as obrigações. Ele escreve 3, 1, 2, 3, 2. Ele só escreve as divisões que tem para fazer as obrigações com os metais. Ele não escreve a levada do frevo. A levada é contigo. Geraldo fazia essa mesma coisa. Ele não escrevia a levada do samba, a levada do maracatu, a levada do... Ele não escrevia. Ele dizia, maracatu, 8 compassos. Aí vinha uma divisão. Aí, continua maracatu, 18 compassos. E aí a levada é contigo. Cada um que é o lance do mapa, né? Exatamente. Ó, eu só vou... Tô contando 20 segundos aqui. Sério? Bora pro nosso terceiro tempo. Pra gente só
continuar. Eu não sei vocês, eu tô muito tranquilo aqui, amanhã é sábado, então por mim, vamos que vamos. Mas voltem, por Simbora. favor, voltem. Valeu. Tamo nessa. Simbora.